R$2 ou um presente misterioso? Presente misterioso. Aqui, ó. Ai, peraí. Segurei, Dan. Você é o que faz as coisas lá? Isso. Ah, você é daqui? Sou de Curitiba. E daí você veio fazer o que aqui? Vim gravar com você. Passada, sério? Mas só? Você não veio pra... Não, fui convidado pela UP também. Ah, é, mas eu tava. Mas eu fui então, você é a pessoa, tipo assim, a pessoa que fez essa brincadeira? Foi o primeiro. Passada, que tudo. Eu assisto subir você. Sério? Não acredito. Juro. Quer ah, ajuda pra abrir? Participar disso. Quer ajuda? Deixa eu ajudar você. Podia ser eu. Eu espero que você. Passada! Eu amei! Que chocolate! Cara, amei muito! Mostra ele pra câmera o que você ganhou. Passada! Gente! Viu, gente? É, cara, é sempre um presente bom assim. Passada! Gostou do presente? Amei muito, eu vou tomar hoje. Sério? Nossa, você acertou muito. Eu pesquisei. Vou tomar esse vinho hoje, em sua homenagem. Promete? Prometo. Posso te fazer mais uma pergunta pra encerrar? Pode. Você acha que esse presente merece um selinho? Passada. Não, calma aí, pra me conquistar não é tão fácil agora assim, que eu sou toda traumatizada. Aí não tô tão fácil, eu tô fechada pra amores. Mas adorei o vinho, já é um começo. Um abraço então, né? Um abraço. Uau.